up, uma tag. E aqui tá escrito the other way around, porque no caso o caderno tá virado, então ele tá do lado oposto. E aqui 25 de agosto de 2022. Então aqui que eu comecei a fazer esse caderno. Ele tá o quê? Mais que a metade agora. Então metade, tipo em meio ano. Não, um pouquinho mais que meio ano. Eu quase acabei um sketchbook, né? Tem alguma quantidade aí. Começando o sketch. Só com a base, né, de flow no meio e daí as letras trabalhadas por fora. Essa aqui eu não sei se vocês vão conseguir pegar a referência. Foi uma que eu fiz lá em Florianópolis. Fiz 3D sem contorno. Tem vídeo no canal também. Peguei a base desse sketch aqui. Aqui só passei contorno no R. Explorando bastante, né? Tem uma construção similar entre eles, mas sempre gosto de variar bastante. Agora que eu tô explorando, eu vou explicar ali pra vocês também. Opa! Mais à frente, que eu tô dividindo, né, as coisas. Tô sacrificando, né, essa liberdade de explorar mais por uma identidade mais forte, né, mantendo um estilo específico que tem, vamos supor, vai ser um símbolo que vai aparecer mais vezes igual. Então, vai conseguir passar uma identidade mais forte, como se fosse tipo, ah, aquilo lá é dele. Dá pra saber que é dele, porque senão agora eu exploro muito, pode ser que a pessoa não reconheça que seja uma peça minha. Mas, eu explorando isso aí, vou explicar na frente. Aqui tem um mago, né, que eu fiz numa parede. Isso tudo do R12. Personagem junto. Esse é um personagem que eu gosto de explorar, com essa construção meio boneco assim e o chapéuzão. Aí, ó. Começou o salve da rapaziada. Um salve aí do Riso, pro Riso, lá de Florianópolis. Salve pra Tuane, lá de Floripa também. Salve pro mano Dino. Salve também. Aí algumas tags. Mais tags. Ali rasgou. Essa aí foi a parede do mago, o sketch que eu fiz, no caso. Algumas coisas, né, mudaram na composição quando eu fui fazer lá. E isso, querendo ou não, é uma coisa que eu sempre
me dou liberdade nos rascunhos, né? De fazer ele como uma base de flow e de o que, que você vai colocar, né, de efeito e tal nas letras. Mas quando vai jogar pro muro, né, acaba explorando outras formas. Esse aqui eu gosto bastante. Na minha opinião, ficou bem equilibrado. A questão dos flows, da letra e tudo. Aí explorando o throw up também. Agora sim elas estão bem diferentes uma da outra. Normalmente eu não exploro muito, né, deixo elas nesse estilo. Agora eu tô fazendo um flow a mais aqui. Outra naquela pegada também. Aqui elas já estão, querendo ou não, andando num caminho mais similar uma da outra, sem variar tanto, com uma estrutura, né, de letra similar nesse flow aqui, né. Aqui é da tag. E aqui você vai criando peças, né? Por isso é uma piece. Graffiti piece. Aí. E eu vou dar uma pausa. Vou pausar nesse aqui. Não vou mostrar o resto de sketches que tem. Ainda tem isso aqui, ó, de rascunhos pra mostrar. Vou segurar nesse aqui. Pra mim fazer um rascunho aqui junto com vocês, e quem sabe explicar também um pouco, né, no processo do rascunho, como é que eu trabalho para desenvolver isso. Já falando que essa folha aqui eu deixo para não marcar e não passar nada para outra, né, tipo, até porque eu tenho o hábito de marcar bastante com o lápis quando eu tô desenhando, então assim já cuida um pouco mais da folha que vai ficar embaixo. Vou fazer com um 3H, que é o mais fraco, ele não marca tanto. Também não posso pesar muito, senão ele vai acabar marcando um pouquinho. Mas em comparação, vamos supor, com um 4B, já fica muito mais escuro. E pro rascunho, eu gosto de deixar ele bem fraquinho mesmo. E depois, se eu quiser definir melhor, entrar com um mais escuro, que dê um 4B, um 6B, ou um 8B até, né, se preferir. Depois, né, venho com um marcador permanente. Permanente não, né? Mas de tinta preta. Vou começar a fazer o rascunho e vou explicar um pouco da construção, né, da letra. Eu, no caso, agora estou explorando um estilo similar, que no caso eu posso fazer, né, a tag primeiro e depois construir em cima, e acho que eu vou fazer dessa forma por explicação. Eu não aconselho você manter e fazer sempre, e é legal você se dar uma liberdade para pensar melhor na construção das letras e não precisar disso. Mas agora eu vou fazer a tag. E no caso, cada fio desse, né, da tag, da letra, eu vou criar uma peça em volta dele. Só como se eu engrossasse. É, mas aí eu vou engrossar em certos lugares, né? Tipo aqui, acabei fazendo dois traços, mas o melhor seria só ter feito um para fechar esse flow em volta do traço que eu criei. E assim a gente vai dando no volume da letra mesmo, para ela não ficar mais aquele estilo fino que é uma tag.
Eu olhando aqui, eu já acho que o R tá com pouco volume. Então eu venho aqui e vou criar um chanfrado para ele embaixo, só para ele ter um pouco mais de volume e equilibrar um pouco mais aqui visualmente. Eu vou desenvolvendo essas caixas, no caso aqui, né? Também fiz dessa outra forma, poderia ter feito retinho. Agora vai meio que no automático assim. Mas querendo ou não, são criando peças, né? Em volta dessa parada da tag. Eu fiz um pouco mais forte para poder ver bem agora na câmera também. E eu tenho esse hábito, né, que não é bom. Eu recomendo você fazer mais fraco esse primeiro rascunho. Mas já tem a base da letra, a estrutura aqui, tipo, eu tinha feito ela mais gordinha, tive que fazer mais pontas para harmonizar melhor com o R. O E e o S já são mais redondos e gordinhos, então não tem problema. E agora eu vou dar uma olhadinha por fora, ver se precisa adicionar alguma coisa, questão de equilibrar melhor, para onde eu vou fazer a sombra, e já vou voltar aí para mostrar esse processo também. E daí eu vou escolher um ponto de fuga e vou explicar mais ou menos como que você desenvolve para fazer isso, que, né, que faz toda a diferença. Agora o que eu vou fazer é puxar uma sombra, né, com um ponto de fuga para cá. Então, tipo, como se ele viesse para essa ponta aqui, né? Pode ser tipo aqui. Vou fazer assim para simplificar. Ela vai estar um pouco inclinada, né? Porque essa aqui já vai estar bem pertinho aqui, então essa não vai estar tão forçado. Mas resumidamente é agora ligar todas as pontas com esse ponto de fuga, como se tivesse uma luz vindo daqui, né? Vou botar essa pra cá. Como se tivesse a luz aqui, nessa ponta, batendo na peça da letra e criando essa sombra pra cá. Então, tipo, aqui, ó, esse extremo vai vir aqui. Tô. E é isso, grande parte das pontas aí já estão no 3D. Faltou aqui dentro. E é isso aí. Uma coisa que eu gosto de fazer agora para dar um pouco de volume, vou mostrar de perto. Pode ser um 4B. E no caso, o que eu vou fazer é trazer uma sombra dessas pontinhas que ficam meio que escondidas onde a sombra estaria e você não consegue ver. Como se estivesse tipo vindo de um buraco assim, né? Eu gosto de fazer isso porque dá uma vida maior para essa sombra que a gente cria ali com um traço mais fininho. E
Eu faço isso mais para ter uma noção maior da letra, de como que ela ficaria, né, no caso fazendo um degradê, vamos supor. Ou realmente para ver, né, o volume que dá para colocar, né, na estrutura dela. E é isso, agora eu vou passar um contorno de preto para definir melhor ainda. Eu vou usar um mais grosso. Essa aqui é 1.0. Esse aqui exatamente que eu tô usando. E vou traçar em volta dessa parte de fora mesmo e depois vou passar o 0.4 mais fino na estrutura da sombra. Pra definir melhor ainda, né, e ver tipo, ah, beleza, esse aqui é um sketch que ficaria legal de fazer. Acho legal essa de 1, porque você consegue usar ela, né, deixar ela mais fina nas pontas. Como ela é mais grossa, dá pra fazer esse contraste só com o movimento, né, e velocidade. E soltar o dedo, né, a mão. Aí já estrutura bem melhor, fica mais clean, né? Já mata também, né, os traços de lápis. Agora 0.4 para fazer essa parte da sombra. A estrutura básica dele tá aí, não adicionei muito frufru, né, muita coisinha assim a mais e tal, mas estrutura simples mesmo. E agora eu gosto de fazer um detalhe que eu vou adicionar aqui, que é esse detalhe de trazer um risquinho para dentro aqui, porque é como se eu colocasse nessa peça aqui mais em cima dessa outra, como se ele tivesse por cima e entrasse assim. Tá faltando uma parada que eu posso fazer, que eu não vou usar o 4B porque é muito forte. Eu vou usar um 2B, um pouco mais fraco, pra colocar uma sombra nessas partes que a letra passa por cima uma da outra. Mas mostrando, né, o que daria para fazer. Eu gosto de colocar essa sombra de vez em quando e faço bastante com preto transparente, mas o mais interessante é você, vamos supor, colocar um tom de amarelo, né, em tudo aqui, e daí nessas partes aqui que eu tô fazendo essa sombra, ou aqui embaixo, você pode usar um tom mais escuro de amarelo para fazer isso. Fica melhor do que usar o preto transparente. E assim já trabalha bem mais o volume nela. Uma coisa fica em cima da outra, né? Mais contraste nessa diferença. E agora eu vou pensar se eu vou colocar algum fundo. Mas provavelmente eu vou só adicionar mais alguma coisa aqui para dar mais uma finalização e mais uma explicação, né, sobre algum efeito que dá para você fazer no rascunho.
e vou assinar e mostrar, no caso, o final do sketchbook, das outras partes que eu não tinha mostrado antes. Já passei um pouco com um lápis para definir o que eu ia fazer. Agora eu vou passar a caneta. Tipo, vai seguindo, né? Aqui segue, aqui segue, aqui segue, aqui segue, aqui segue, né? Para o olhar, pelo menos, conseguir ter o flow ainda. Não perder e travar em algum lugar. E é isso. Finalizando aí o sketch. Esse é o flow que eu tô estudando mais, e vocês vão ver isso agora nessa parte que eu mostrar, né, do sketch, dos sketches. Então, voltando aí, acredito que era esse aqui que eu tinha parado antes. Eu vou voltar a mostrar o tour pelo sketchbook. Esse aqui já tem essa pegada também. Esse já tá com a estrutura um pouco mais simples. Bem clean. Essa já tá mais desenvolvida, né? Tem aquela parada ali do degradê agora na sombra, vindo como se estivesse atrás, né? E ainda mais tem o drop shadow da peça toda. Então esse aqui já tem mais volume ainda. Mais clássico, Double Trouble. Duas peças aí, mais pra fazer na rua, né? Num, sei lá, 30 minutos, 25 minutos. Esse aqui mais rápido ainda, né? Esse aqui que tem mais detalhes. Much to do. Muita coisa pra fazer ainda, né? Muito estudo pra estudar. É isso aí. Agora estilos mais limpos, né? Esse aqui já pega um pouco da estrutura que eu tô explorando agora também. Esse já tava mais clean. Parece também inclinado as coisas. Vou pra cá. 9 de janeiro. Esse aqui já segue um flow que eu gosto bastante. É um dos favoritos, dia 18 de janeiro. Gostei bastante do resultado, do flow dele. Daí esse aqui eu peguei de referência grande pra seguir, ó. Eu vou pegar esse estilo aqui e vou estudar mais. Vou explorar várias vezes ele. Esse aqui ainda não tava tanto na mesma pegada, mas eu gosto também do flow. Esse aqui... quase tava entendendo, né, que eu gostei dessa estrutura. Esse aqui eu já explorei bastante e, para ser bem sincero, na minha opinião, eu me passei um pouco, mas, né, ficaram movimentos interessantes. Tipo, eu gostei muito desse E. É uma estrutura que dá para explorar, mas ele ficou bem, né, desestruturado. Bem desestruturado. E algumas coisas tem um flow legal, né? Tipo, esse S aqui também tá legal, essa sombra aqui. Isso. Esse eu gostei do 12.
da forma que ele tá encaixado. Esse aqui explorando só o flow do K. Flowzão. Essa aqui já tem uma pegada que eu explorei, né, similar ali no que eu fiz hoje. Dessas chamas dentro. Eu gostei mais desse aqui, até fiz a seta pra ele. Curti essa estrutura e já segue mais esse flow de ser uma parada encaixada na outra. Esse ainda não peguei. Aquela mesma base. Aí aqui, sim. Esse aqui eu já também, né, tipo, dei referência a coisas que eu não gostei. Entendi melhor sobre o flow. Tipo aqui, essa diferença aqui pra cá. Daí eu posso explorar, fazer essa coisa redonda também, que nem eu fiz aqui. Porque a estrutura do R é parecida com a estrutura do K. Então eu posso fazer isso. E agora já segue tudo mais estudo nessa pegada, que nem eu fiz hoje. E daí explorando, né? Entendendo melhor como ele vai encaixar um no outro. Com mais informação. Explorando a composição também. Aí agora um com a letra mais gordinha, né? Mais solta. Um pro Pois É. Agora em São Paulo. MC Pois É. Aí outra pegada nesse flow. Bem da tag mesmo, né? Tipo, tem a base da tag aqui embaixo. E a parada é começar a construir sem usar a tag, né? Sem precisar dela embaixo. Esse aqui já explorei dessa forma. De só ir criando a parada mesmo. Uma folha de throw up e tag. Mais solto mesmo. Esse foi o que eu fiz hoje de manhã. Explorando um pouquinho, né, dessa estrutura de 3D dentro, mas ficou bastante informação, né, condensada. E esse aqui, um flow um pouco mais diferente da estrutura da letra. Mas eu acho que ficou interessante. E agora, final com esse aqui. Ainda tem um espaço esse sketchbook, então eu ainda vou finalizar ele. E provavelmente posso fazer mais um vídeo mostrando quando eu tiver com ele pronto. E também dos outros sketchbooks, porque eu já tenho alguns desses aqui completos, guardados, né? Então, poderia estar mostrando isso aí também. E... é isso, queria agradecer quem ficou até essa parte aí no vídeo. Eu mostrei bastante coisa, né? Passei sobre todo esse sketchbook aqui que eu tô fazendo desde agosto. Deixa eu confirmar o dia, acho que era 25, né? 25 de agosto de 2022. Então, já botei bastante tempo e dedicação aqui, né? E mostrar que é sempre importante, né? Você ter um sketchbook e praticar, né? Pelo menos eu acho importante, né? Minha opinião.
para você evoluir e conseguir explorar as ideias, né, que você tem. Tipo, ah, você vê uma letra que uma pessoa faz ou uma ideia que você tem do nada sobre, ah, poderia fazer isso aqui na minha letra, né, pensando sozinho. Aí você já consegue botar essa ideia no papel sem precisar ir exatamente nessa hora para a rua pintar, né, quando você não consegue. E assim facilita, né, para você conseguir aplicar as coisas. Tipo, essa aqui é uma que eu gostei e vou querer aplicar na parede, sem dúvidas, com esse flow assim. Achei interessante. E é isso, finalizando uma tour e sketch, uma tour no sketchbook, mais um sketch, né? No caso, mostrei metade do sketchbook primeiro, depois fiz um sketch e mostrei mais metade para finalizar ele aí, voltando e finalizando no que a gente fez. E é isso. Primeiro tipo de vídeo que eu faço dessa forma, então se você curtiu, se você achou interessante, comenta aí que eu posso fazer mais partes, né, mostrando os outros sketchbooks que eu tenho e fazendo mais, né, vídeos mostrando o rascunho, né, e a construção deles. Também posso fazer isso na parede, né, explicando bastante da construção. E é isso, agradecer novamente aí. Até o próximo vídeo. E tinta no muro, não só no caderno.